Olá, já recebi as minhas máscaras, mas também recebi um envelope tão giro das finanças. Bom, é a vida. Vamos lá abrir. Finanças, EDP e do banco. Nada como a sorte. Bom, vamos lá ver o Alexandre abrir aqui o nosso grande envelope. E sim, que é para aprenderem a trabalhar com elas. E está feito. O nosso vídeo de hoje é... O nosso município oferece-nos umas máscarasitas. E pronto, muito bom. Demoram muitos fazerem o mesmo, mas entretanto mandaram-nos um envelope lindo e magnífico das finanças para pagarmos. E pronto, não há problema. Havemos de sobreviver e a crise já está no fim, não há problema nenhum. Até logo e um bem-aja a todos.